A carteira estudantil de 2019 aqui em Fortaleza tem prazo de validade até o dia 31 de julho. A partir de 1º de agosto, o estudante só poderá pagar a meia passagem do transporte coletivo da capital com a utilização da identidade estudantil de 2020. Até agora, a ETUFOR já emitiu cerca de 240 mil carteiras estudantis que já foram repassadas para as entidades responsáveis de fazer essa entrega, tanto nas escolas como diretamente para o estudante. A ETUFOR também está disponibilizando, desde a semana passada, uma plataforma online onde o estudante pode também fazer a biometria facial. A ETUFOR, ela criou a plataforma para facilitar o acesso ao documento que é a carteira de estudante. Então, o aluno ele deve acessar o idestudantil.fortaleza.cr.gov.br. Ele lá vai informar o número do seu CPF e o seu e-mail e vai fazer a solicitação da sua carteira de estudante de 2020. Lembrando aos estudantes que todo aluno precisa solicitar uma nova carteira esse ano. Além da solicitação, o aluno também pode fazer a biometria facial, que é a fotografia que vai estar impressa na carteira. Aí, então, o aluno tem que ficar atento para fazer a sua foto de uma forma, num formato 3x4, com uma boa claridade, e também uma foto auxiliar, que é a foto do estudante segurando o seu documento de identidade ou a sua habilitação.